whenever I'm down, I call on you, my friend. I call on you, my friend. Roger Baceto, sou diretor de arte e sou artista plástico. A Pop abriu em março de 2006. Nessa época a gente abriu com uma exposição de toy art, designer toys internacional, e fomos assim, pioneiros nesse assunto e tal. Então, esse foi o cartão de visita da Pop na ocasião. O objetivo é a gente formar uma comunidade de gente que pensa na mesma maneira. Isso aqui é um espaço de arte alternativo, isso aqui é um espaço para gente criativa, é um lugar para todo mundo se encontrar. É um lugar que a gente quer inspirar as pessoas com as exposições, com os livros, com os eventos. Então, a proposta da Pop é essa, é criar uma comunidade de gente criativa. Então, hoje está tendo duas exposições. Tem a exposição do Honesto, Alex Fornes, aqui no espaço principal. E estamos inaugurando um espaço informal, que eu estou chamando de mini-mostras, com uma exposição de sketchbooks. Que assim, sketchbook é um assunto que me fascina, porque ele revela um pouco da intimidade do artista, ele expõe o pensamento mais íntimo do artista, sem pensar em finalização. Então, tem 26 artistas aí que estão apresentando seus sketches e, enfim, é um assunto bem legal.